Eu acho que em vez de uma trilogia sobre o festival Eurovisão da Canção, vais poder fazer aquela história à lá Star Wars, que depois metes um filme no meio e depois dois foi antes. Antes. Sim. Dá para fazer tudo. Fico com vontade disso. Olha, estive a ver a primeira semifinal da Eurovisão e na verdade fiquei desiludida. Não por causa das músicas, porque essas já não desiludem, são sempre assim mais próprias. Não iludem também, não é? Exatamente, não há desilusão possível. Eu fiquei desiludida foi porque não há grande coisa a criticar. A verdade é essa, as apresentadoras estiveram bem, a Daniela Roá não bateu em ninguém, nem imobilizou, embora às vezes uma pessoa sinta que é preciso imobilizar um pouco a Filomena Cautela. A Catarina Furtado teve finalmente a oportunidade de trabalhar para a população de países com PIB superior ao nosso e não inferior. Foi uma novidade na vida. E a Sílvia Alberto mostrou sempre imenso entusiasmo. Eu estranhei aquilo como se estivesse no concerto dos Arcade Fire e não a ouvir uma menina vinda do Azerbaijão para cantar isto. Podia ter inaugurado melhor. Começou com o pop, começou com o branco, que é a cor mais frequente nos triunfos eurovisivos. Começou com quatro portugueses naquele coro e começou com algo que o Azerbaijão nunca deixa fora da sua linha do horizonte. O cuidado na encenação, o chamado staging. Não sei se repararam que eu vos poupei à própria da música e ficámos só com os aplausos, não é? Não desgostei desta. Não. Só vi esta também. Sim, tem uma boa misão. Melhor, cena. Só ouvi esta. Vi. Mas repararam que se aprende muito com isto. E era muito bonita a miúda do Azerbaijão, não era? Eu confundo-as um pouco todas, devo dizer, porque elas eram assim todas tiradas de um molde muito feio. É o molde Eurovisão. Mas eu não sei se vocês sabiam disto, do branco na Eurovisão. Isto que estava a dizer o Galopim, o branco ser uma cor muito eurovisiva. Deixa as pessoas sempre mais perto da vitória. E também não percebo nada de staging, portanto estou a aprender muito com a Eurovisão. Por outro lado, esta coisa do branco leva-me a crer que se o Roberto Carlos participar, limpa aquilo. O próprio Roberto Leal teve a sua fase branca. Agora já não tanto, mas teve a sua fase branca, é verdade. Aliás, é como os pintores, não é? Tem a fase azul. Qualquer deles, porque o outro Roberto Leal, Carlos, do Real Madrid, também dava, não é? Depois com o equipamento. Merengue. Bem, depois veio o rapazinho da Islândia. Também de branco. Bem, se todos levarem esta superstição a sério, a Eurovisão qualquer dia parece uma daquelas white parties que há no verão no Algarve. E não há grande coisa a dizer sobre este rapaz, não resultou branco mais uma vez. A terceira música, essa sim, passou à final, foi a primeira a consegui-la, era da Albânia, mas eu não sei se passou por ser boa ou por outros fatores. Reparem no comentário do Nuno Galpino. E a Albânia convenceu-te? Convenceu-me bastante, é um homem de voz potente, um homem do rock. Coleciona tatuagens de grandes ícones do rock and roll nos seus braços e de restos. Bem, se as tatuagens são um fator a ter em conta, para o ano mandamos o Rolo Meireles. À espera, não, ele não canta. Mandamos-o agir. Ah, quer dizer, acaba por ter o mesmo problema. Sobre a Bélgica, há que ter em conta que este é já o quarto ano consecutivo que a Bélgica se faz representar com sobriedade e grande classe na Eurovisão e da. Pois, esta também foi à vida, porque sobriedade e grande não classe é, não, é critério, não são assim não. Qualidades muito apreciadas na Eurovisão. No branco, por acaso era das que eu gostava mais, a música. É, ficaste triste. Eu não achei nada, achei um bocado mortiça. Mas eu gosto assim de classe, gosto de classe. Que e sobriedade classe, acima de tudo, não é? Mas a senhora... Sobriedade não aprecio nada. Fui simpática sem querer, era mentira, não aprecio nada. Mas se ela concorrer, sei lá, ao Banco Central Europeu, pode ser que essas características sejam mais tidas em conta. Depois veio uma espécie de Justin Timberlake da República Checa, não foi mau, e seguiu-se a canção da Lituânia, que mereceu este comentário. A Lituânia pode ir muito, muito longe deste festival da Eurovisão. Mensagem bem bonita. Vamos fazer uma pausa? Nós já voltamos. Eu também, depois de ouvir mensagens bem bonitas, preciso sempre de fazer uma pausa. Às vezes até fumo um cigarro, não sei. Às vezes acontece. Eu nem fumo, às vezes dá-me vontade. Depois do intervalo, chegou a senhora de Israel, já falámos dela aqui hoje, vestida de puka, não sentiram isso? Sabem aquela boneca? Uhum. Japonesa? Acho que agora é japonesa. Agora ficou um pouco fora de moda, não é? Já não há tanta puka como havia antes. Uma onda, depois veio a Hello Kitty, não sei o quê. Pois é. A senhora parecia uma puka, também grande. Chama-se Neta e cantou uma música do Toy. Ah não, que estupidez. Estava-me a fugir a boca para a verdade. Era incrível se tivesse acontecido. Chegar lá com o estupidamente apaixonado. Não. É hebraico. Eu acho que era melhor. Se calhar ficava melhor. Eu acho que era melhor se tivesse sido o Toy e cantasse uma música chamada da Neta. Era isso que eu queria dizer. As pessoas gostaram muito. Parece que é uma das favoritas. Mas a mim pareceu-me só uma pessoa enervada e a ralhar.
Ah, isto tem o seu quê de White Stripes ali no meio, não é? Isto tem um pouco de tudo. Mas grita muito, a senhora grita muito, eu assustei-me um pouco. A atuação foi, até nem foi muito entusiasmante, mas eu acho que a música, apesar de tudo, é mais divertida. Pronto, é capaz, pelo menos nesta primeira semifinal. O resto não foi muito divertido, de facto, mas eu no fim fico na dúvida. Que eu não sei se é de aplaudir ou pedir desculpa com medo de levar uma lambada da senhora. Depois veio um senhor mais meigo, da Bielorrússia, que tinha tantas rosas pintadas nas costas. O que era aquilo? Aquilo parecia um flagelado das Filipinas. Foi muito estranho. Tinha as costas em sangue, que medo. Eu tenho medo até que ele tenha sido confundido com um canteiro. Lá está, não tem talento para cantor, mas pode dar um para bonito canteiro. Que é parecido com um cantor, na verdade. Exatamente. Não passou à final, o que não se percebe, tendo em conta que a senhora da Estónia passou com esta. Dá para tudo, o festival tem esta coisa, não é? A Eurovisão, nunca sabes o que vem a seguir. Depois vieram uma espécie de Black Eyed Peas da Bulgária, não há grandes comentários a fazer, e seguiu-se a Macedónia. Aí sim, Galopim fez o comentário que se impunha. Sobre a Macedónia, uma Macedónia de sabores. Quem nunca teve vontade de dizer isto, que atira, porque estava mesmo a pedi-las, não é? Estava. Uma Macedónia de sabores. Vamos à Grécia. É uma das saladas mais aborrecidas que existem. É, não tem, é meio jardineira, não é? É, sim, é. O quê? Ou a salada Macedónia. Ah, e agora vamos para a salada grega, não é? Agora vamos à Grécia, que é melhor, que tem feta. Sim, sim. Damos as boas-vindas à Grécia. Vamos ouvir Oniromo, é o nome da canção. E a Ana está aqui a ter uma experiência na Vista Alegre, em Ílhavo. Apesar de ter ido à Vista Alegre, não conseguiu partir a loiça toda e foi eliminada com grande rapidez, voltando para a Grécia. A seguir veio a Finlândia, país descrito por Hélder Reis, desta forma. Muito bem, a Finlândia deu um mergulho no Algarve, e que bem. Aliás, quando falamos da Finlândia, falamos do país onde há mais saunas do que carros, e é o país também das noites brancas. Eu que pensava que o país das noites brancas era Portugal, principalmente o Porto. Bom, mas isso são coisas que já lá vão, já está tudo preso. Bem, enfim, seguimos para a Suíça e chamamos a atenção para o incrível pulmão de Hélder Reis, que consegue enfiar muitas palavras em poucos segundos. Viajamos então até ao país dos lagos, dos relógios, do queijo, do chocolate, a Suíça, em um abraço a todos os portugueses imigrados. A Suíça venceu o primeiro festival de Eurovisão em 56 e em 88 com Céline Dion. Mas espera lá, a Céline Dion é canadiana. É verdade. Pode representar a Suíça. É verdade. Isto é o concurso mais estranho que eu já vi. Vale tudo, não é? Primeiro foi aquela coisa esquisita de entrar à Austrália. Como é que também jogou pela seleção nacional, foi depois naturalizou. Mas a questão é que a Céline não está naturalizada. Não está, não está. Não está. Provavelmente nunca pôs os pés na Suíça. Eu também acho que não. Acho isto uma grande aldrabice. E acho até que isto sim, não o campeonato nacional, mas isto sim merecia ser impugnado. Mas calma, as músicas depois submetem-se a uma votação e aí as regras são mais apertadas. Só pode votar 20 vezes, não se esquece. O quê? Só posso votar 20 vezes? Isso nem dá gozo. Uma pessoa só passa aqui 10 minutos ao telefone. Olha, só por causa disso não votei em nada.